contar aquela história. Vou te falar por você, por exemplo. A Silvia me manda uma mensagem de um número que eu não conheço, assim, Fred, olha, só escrevendo. Troquei de número, esse é meu novo número, e vai ali me aliciando, uma engenharia social para eu acreditar que esse novo número é da Silvia. Só que, na verdade, não é. É um golpista. E esse aliciamento acaba com um pedido de dinheiro. Fred, estou precisando de dinheiro para pagar aqui o negócio de um pneu de um carro, me manda R$400. E aí a pessoa, muitas vezes, nem liga e acaba caindo nesse golpe. Golpe que não é novo, que tem crescido muito. A gente, inclusive, recebe aqui no Cidade Alerta agora o doutor Cássio, que vem com a gente aqui. Doutor, minha primeira pergunta, de um tempo para cá, eu notei que a gente está mostrando muito. Agora há pouco a gente falou do pessoal que roubou lá, que furtou os brinquedos para ir alugar nas feiras. Por que que esse pessoal está migrando do chão, o tal do estelionatário? Boa noite. Boa noite. Ô Fred, o crime de estelionato, ele tem uma pena mínima de 1 ano e um máximo de 5 anos no tipo fundamental. É um crime cometido sem violência ou grave ameaça, ou seja, é um crime que dificilmente alguém, se preso, vai permanecer. Né? Essa fragilidade, essa pena muito baixa, as condições do pacote anticrime que alteraram esse crime para um crime de ação condicionada à representação, acabam estimulando a prática delitiva, porque de certa forma se torna compensativo ficar 1 ou 2 dias preso para ficar com o produto do crime. Delegado, e qual que foi a participação nesse caso dessa mulher que foi presa? Bom, essa mulher, ela foi presa especificamente pela condição de laranja, ou seja, ela é partícipe do crime, ela emprestou uma conta bancária para o recebimento dos valores, mas ela já havia praticado esses delitos em outras oportunidades e, além de atuar como um laranja emprestando contas, ela também atuava como agenciadora, ou seja, ela angariava outras pessoas que se prestavam a fornecer também essas contas para receber o produto dos crimes. Ela acaba aliciando ali, convidando as pessoas para emprestar. Agora, é importante que você falou, doutor, para que as pessoas entendam, quem empresta conta também, além do criminoso, emprega também ali num crime, ou seja, está no mesmo paiol. Exatamente. Essa pessoa que empresta a conta, ela atua na condição de partícipe, ou seja, ela auxilia na conduta criminosa do autor do crime. E quem auxilia responde pelo tipo no artigo 29 do Código Penal na condição de partícipe, pelo mesmo tipo que o estelionatário. Então ela também vai responder pelo estelionato, sem prejuízo, eventualmente, até mesmo uma lavagem de dinheiro. Agora, ela, nesse caso aí, estava envolvida no pagamento de um boleto de R$4.900. A polícia com ela encontrou R$3.500. Exatamente. Ela recebeu esse valor a título de pagamento de um boleto bancário de uma pessoa idosa do estado do Amazonas que pensava estar transferindo o dinheiro para uma filha advogada. Esse dinheiro caiu na conta dela. Ela sacou esse valor para repassar para outro golpista e ficou com, teoricamente, 30% do valor, que seria os 1.400 faltantes para complementar os 4.900. Agora, Silvia, é importante a gente deixar claro aqui que a polícia está puxando a linha, já sabe de outras pessoas, de outros envolvidos, né, doutor? Exatamente. Só no mês de outubro foram presas 15 pessoas, foram realizadas 2 operações e novas prisões devem acontecer agora nos próximos dias. Delegado, sua orientação para o nosso telespectador, para não cair nesse golpe, meu irmão? Nesse caso não tem muito segredo. Recebeu a mensagem de aplicativo, faz uma ligação de áudio para a pessoa no número que você tinha dela. Porque, infelizmente, as pessoas têm caído nesse golpe porque têm aceitado o pedido através de uma mensagem de texto qualquer de um número que ela sequer conhece. Nem liga. Nem liga, exatamente. Então, qual que é o segredo? Liga naquele telefone que você tem e confirme se realmente a pessoa está precisando de dinheiro e se é ela quem está falando. Olha, a gente sabe, Silvia, que muitas pessoas caem nesse golpe. A gente acredita que até nem procurem a polícia por vergonha ou qualquer motivo. E, às vezes, é R$400, a pessoa fala, ah, eu não vou na delegacia, tem que ir para engrossar esses números e que é para a polícia conseguir prender esses criminosos. Eu não vou cair nesse golpe, porque se a Silvia me ligar pedindo dinheiro, eu sei que não é ela, porque nós dois é liso, né? Então não vai dar certo. Né, irmã?